Eu queria estar tá presente numa situação de, é, de rebaixamento para mim era um pavor né eu tinha é. isso então uhum. foi uma decisão difícil de querer de querer voltar mas depois o, o coração se falou mais alto no sentido de poxa já estão precisando vou me colocar vou, vou arriscar uhum. né? e aí eu volto e realmente aconteceu algo mágico, milagroso, Nossa. extraordinário, foi, foi fora do ordinário, né? Que, uhum. que para mim foi o meu auge, assim, auge como de performance de, é, em todo sentido, né? Como jogador, como líder, como, como tudo. Né? A gente...